aqui, como é que isso tudo começou? Me diz, me responde, por favor. Diz quem é que marcava o tic-tac, que é um boleta do tempo disparou. Me diz, me responde, por favor. Se não, não vai te saber lá que teve o primeiro bezerro que derrubou. Me responde, por favor. Como cair no elevador.